She played the fiddle in an Irish band, but she fell in love with an Englishman. Kissed her on the neck and then I took her by the hands. And baby, I just wanna dance. Midnight shadows, we're finding love is a battle. But daylight is so close. Ha! Ok, vamos começar. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Então hoje estou aqui com mais... Calma. Então pessoal, hoje estou aqui com mais um vídeo para vocês. E o vídeo de hoje é muito especial, porque hoje estou aqui para finalmente gravar um vídeo que muita gente estava à espera. Bom, é o seguinte, Isauritos. Para quem segue-me assim no meu Instagram, assim está mais ligado, assim no Instagram estamos mais ligados uns pelos outros, não é? Já agora, se não segues, é isaura.oficial, está aqui a aparecer. Eu no meu Instagram, e mesmo aqui em alguns vídeos do canal, eu tinha falado assim que gostava de redecorar assim o meu quarto, porque muitos de vocês, Isauritos lindos, disseram que para eu gravar o tour pelo meu quarto, por acaso é um vídeo que eu queria muito gravar. Só que eu já andava assim há algum tempo a querer decorar assim o meu quarto, assim, dar uma decoração assim mais minha, percebem? Dar uma decoração com que eu me identificasse mais. E como vocês pediram assim para fazer o tour pelo meu quarto, vocês deram motivação, está muito calor. Vocês deram então motivação para eu remodelar assim a decoração do meu quarto e depois gravar então o tour pelo quarto. Olha, esta aqui é a minha gata, o nome dela é Conchita. Olá, Isauritos! Ok. Bom, como eu estava a dizer, vocês foram responsáveis assim por dar aquela motivaçãozinha para eu ir então para a frente com esta ideia de remodelar a decoração do meu quarto, tá? Por isso, muito, muito, muito obrigada, Isauritos. E eu inicialmente estava a pensar só em gravar o tour pelo quarto, não é? Já pronto. Mas vocês, lindos, maravilhosos... A Conchita a arranhar a porta. Vocês comentaram muito lá no Instagram, mesmo aqui no YouTube, para eu gravar assim os diários de reforma, vá alguns vídeos assim de mim a mostrar a nova decoração do quarto, o DIYs, coisas assim. E quem era eu sem vocês, não é verdade, meus Isauritos? Por isso cá estou eu então com o meu primeiro vídeo. Calma, não é assim? Com o meu primeiro vídeo a mostrar assim, a falar sobre a minha remodelação. Conchita! Sobre a minha remodelação do quarto. E sem mais demoras, vamos lá! Então, se caíste paraquedas aqui no meu canal, meu nome é Isaura Martins, tenho 15 anos, gravo vários vídeos aqui no YouTube. És muito bem-vindo, não te esqueças de deixar já o teu like neste vídeo e te inscreveres aqui em baixo do canal para seres um Isaurito, é verdade! Ah! E já agora o nosso canal está prestes a chegar aos 7 mil Isauritos. Como assim? Eu ainda não acredito, nós estamos quase a chegar aos 7 mil Isauritos, meu Deus! Então, e neste primeiro vídeo eu vou mostrar assim um haulzinho de coisas que eu já comprei para decorar o meu quarto. Não são muitas coisas, mas já comprei algumas. Bom, vamos começar. Vocês já viram que eu deixei aqui um spoilerzinho? Bom, mas antes de começar, eu quero só mandar aqui um beijinho para uns quantos Isauritos que disseram para eu mandar beijinhos nos comentários dos outros vídeos, não é? E eu, a sério, eu adoro muito mandar beijinhos para vocês e falar convosco, por isso vamos lá. Então, quero mandar um grande beijinho para a Constança Rei, princesa. Quero também mandar um beijinho muito especial para a Duda Cunha. Quero mandar também um beijinho muito especial para a _carla.ferreira27_. Um grande beijinho para ti, princesa. Quero também mandar um beijinho para a Emily. Desculpa. Quero mandar também um beijinho para a Emily_aguiar15. Um beijo para ti, princesa. Um beijo para o Brasil, tá? Quero mandar um beijinho para todos os Isauritos aí do Brasil. Adoro-vos muito. Quero mandar um beijo para a Inês Silva. Quero também mandar um beijinho muito especial para a Emma Carvalho. E por último, quero mandar um beijinho muito especial para a Lenor Menezes. Não sei se é assim que se diz, mas um grande beijinho para ti. Ah, e para além de mandar um beijinho para estes Isauritos, eu quero mandar no geral um beijinho para todos os Isauritos, tá? Muito obrigada por tudo. E agora sim, vamos lá. Bom, eu vou
Vou começar então por mostrar as coisas que eu tenho aqui no meu saco. Então, o primeiro item assim de decoração que eu comprei foi isto aqui, que eu já tinha visto na loja e eu passei quando encontrei a promoção. Eu sempre quis ter assim uma plaquinha com um dizer, uma palavra em LED, com luz assim. Então eu encontrei este aqui a um preço maravilhástico. Olha, ele tem escrito aqui Party, que é festa em inglês. Eu acho que vai ficar muito, muito, muito lindo na minha secretária. E olha, ele é assim neste tonzinho verde de água e ele acende as luzes, olha. Aqui dá para ver e é muito, muito, muito giro. Eu sei, estou muito apaixonada por ele, olha. Bom, próxima coisa. Ai, meu Deus. Vocês não sabem, mas eu tenho um vício muito grande em copos, sim, copos para decorar. Eu adoro copos para decorar. Sei lá, eu acho que fica lindo, sabe? Pegarmos num copo, tipo uma caneca, copos, canecas, potes de vidro. Ai, eu adoro. Acho que fica lindíssimo e também com luzes lá dentro. Ai, meu Deus. Então, eu comprei este copo aqui, olha, ele é um copo muito grande, assim uma caneca de vidro, vá. E eu acho que vai ficar muito giro na minha estante também. Olhem só que incrível que ele é. Eu passei, ele também foi muito barato e olha, ele é muito pesado, ele é de um vidro muito bom. Olhem só, ele é assim uma caneca de vidro. Ele tem este chapéuzinho aqui, tem aqui umas coisas escritas que eu não percebo. Bablarin Babazi. Ok. Mas olha, eu adorei este copo, ele é muito lindo. Eu acho que ele vai ficar incrível na minha estante com umas luzinhas lá dentro ou com outras coisas de decoração, mas eu acho que umas luzinhas... A minha gata está a arranhar o banco agora. Eu acho que umas luzinhas vai ficar incrível, então, ha, adorei. Bom, próxima comprinha de decoração. Então, vou pegar já aqui deste lado, continuando na onda dos copos e dos potes, essas coisas. Eu comprei também este copinho aqui que eu já andava de olho há muito, muito, muito tempo, porque eu já tenho assim mais ou menos o meu quarto planeado, assim, como é que ele vai ficar. E este copinho aqui já tem um lugar reservado para ele há muito tempo e eu finalmente consegui comprá-lo. E olhem, eu comprei este aqui com os limõezinhos, eu vou mostrá-lo. Eu comprei numa loja que é a Aleop, que é uma loja muito boa, que é só tipo a melhor loja de sempre. Não, mas a sério, eu gosto muito dessa loja, porque tem várias coisas de decoração muito baratas e não só. É uma loja muito boa. Olha, ele é assim, muito bonito. Eu tenho um espacinho para pôr uma palhinha. No caso, não trouxe a palhinha, mas eu vou arranjar e olha. Ai! Filho, não é preciso de uma... Olha, estou muito apaixonada mesmo por este copo. Olha, ele é muito, muito lindo. Ele é assim, com este potinho. Olhem. Tem aqui estes limões, havia de várias cores, mas eu trouxe o verde, assim, porque acho que vai ficar um esquema de cores muito bom, assim, no quarto. Ele diz, always keep fresh. Ah, e já agora ele foi muito barato, ele foi um preço incrível. Ele é muito lindo. Bom, depois eu comprei também este aqui, que eu adoro muito quadros. Eu queria ter uma parede só cheia de quadros, eu estou a tentar trabalhar nisso. Então, olha, eu encontrei este quadro aqui numa loja de decoração muito lindo, ele é de Donuts, diz... Donuts Sweet e Delicious, Best in Town, que é o melhor na cidade. Olha, eu adorei muito este quadro, ainda por cima ele é assim azul, que é a minha cor favorita. Olha, eu adorei muito este quadro, ele é assim de metal. E eu já tenho uma coleçãozinha assim de quadros, só que eu também não vou mostrar tudo, não é? Aqui nos vídeos, nestes vídeos, porque depois no tour pelo quarto é que vocês vão ver tudo, não é? Para vocês depois terem algumas surpresas. Mas assim, eu encontrei este quadrozinho aqui, incrível, incrível, incrível. Fiquei super apaixonada, ele é muito lindo e acho que vai ficar incrível também na parede. Bom, também de decoração, eu comprei isto aqui. Que isto aqui vai ser muito especial, por isso... Preparem-se, Isauritos, eu não vou dar muito spoiler, até já disse coisas a mais, isto aqui vai ser muito especial. Digam só se isto não é a coisa mais fofa que vocês já viram na vida. É um cavalete de pintura pequenino, olhem. Ele é muito lindo, quando eu vi não consegui resistir, ele é muito, muito giro, olhem. E eu vou escrever aqui uma coisinha, não vou dar mais spoiler, mas ele também já tem um lugar reservado no meu quarto, olhem. Eu fiquei muito apaixonada quando vi, porque ele realmente é muito fofinho. Bom, e então pessoal, assim de decoração de quarto, foi mais ou menos isto assim que eu comprei, coisas... a passar uma moto. Coisas de decoração mesmo de quarto, foi isso que eu comprei. Depois eu comprei outras coisinhas que eu vou mostrar aqui agora também, que não são decoração de quarto diretamente, mas vão estar lá. E eu vou mostrar, não é? Para os meus áreas um e o outro. Bom, quero começar então por isto aqui, que é uma coisa muito especial. No meu vídeo de material escolar, já agora se ainda não viste, vou deixar aqui nos cards, tá? No meu vídeo onde eu mostro o meu material escolar, nestes videozinhos assim que eu mostrei assim como é que eu me organizo para as escolas, fiz assim, houve algumas pessoas que comentaram que eu podia, ou era uma boa ideia, eu criar um bullet journal. E também o meu melhor amigo Gonçalo, ele também criou um bullet journal para ele. Ele estava a tentar convencer-me a fazer um para mim também. A minha irmã Alice, na verdade foi ela que começou com esta história do bullet journal. E eu pensei assim, ah, por
que não? Eu gosto muito dessas coisas assim de organização, diário, agenda. Então eu encontrei nessa loja, na Aleop, este bloquinho aqui, olha, ele é super, super lindo. Eu sei que o modelo tradicional de fazer bullet journal... Ah, já agora, se não sabes o que é um bullet journal, eu também não sabia, tá? Por isso não te preocupo. Um bullet journal é tipo uma mistura, de uma agenda com um diário, percebes? É um caderno onde tu vais escrever o teu dia-a-dia, vais personalizar com as tuas coisas, com as tuas histórias, mas também funciona como agenda. É uma coisa assim, é muito personalizável. E eu sei que o modelo assim tradicional do bullet journal são aqueles caderninhos, não é, normais, de abrir, não é? E assim, eu andava à procura de um caderno desse, só que eu pensei assim, o bullet journal é uma coisa muito pessoal, então eu quero ter um bloco que eu olho e diga, meu Deus, tem que ser aquele. Eu queria ter um bullet journal com que eu gostasse mesmo. E assim, nós fomos a essa loja da Aleop, nós fomos a essa parte que tinha os blocos, os cadernos normais, e eu não encontrei assim nenhum que eu gostasse muito. Havia muitos giros, só que eu não encontrei nenhum que fosse aquele, percebem? Mas depois eu virei-me para trás e encontrei este aqui. Assim, ele é muito diferente, vai ser um bullet journal muito diferente. Eu depois vou gravar uns videozinhos a mostrá-lo aqui para vocês, não é? E olha, ele é assim azul, como eu já tinha dito, ele é a minha cor favorita, e tem assim os detalhes em dourado, que eu adoro muito também. E ele diz, libreta para grandes ideias. Ele é assim, atrás é assim também. E por dentro ele tem a folha é de pontinhos, que eu tive a ver alguns vídeos e pelos vistos folha de pontinhos é muito melhor para bullet journal. Por isso eu vi este e disse, oh meu Deus, tem que ser. Por isso sim, eu vou começar a fazer um bullet journal. Eu não sei como é que vai correr. Está difícil. Inclusive, eu vou começá-lo agora, depois de acabar de gravar este vídeo aqui para vocês. Por isso, fiquem muito atentos lá nas minhas redes sociais, no Instagram, porque eu vou mostrar várias coisinhas aqui no bullet journal. Estou muito ansiosa para o fazer e é isso. Bom, depois eu fiz algumas comprinhas assim para o meu bullet journal, porque é para fazer uma coisinha especial, não é? Na verdade foi o Gonçalo que me ofereceu, tá? Desculpa. Foi o Gonçalo que me ofereceu estas wash tapes, que são muito boas para fazer, para colar assim fotografias nos bullet journals e não só, mesmo para fazer resumos para a escola, coisa assim. Havia várias, mas eu escolhi esta aqui, ela é da Aleop, mais uma vez. E eu escolhi esta aqui cheia de frutinhas com óleo, sério, é muito fofa e eu acho que vai ficar muito bem aqui com o meu bullet journal. Bom, e para terminar, eu comprei também, comprei também estas brush pens, olhem, são aquelas canetas com pontinha pincel. Eu já tinha uma preta que eu mostrei num vídeo de material escolar, mas eu encontrei estas aqui com várias cores e muito baratas mesmo, por isso eu comprei, porque eu uso muito, tanto para agora fazer no bullet journal, como para a escola, para fazer títulos, para estudar. Por isso, olhem, eu comprei estas aqui, elas são muito bonitas, não devia ter tirado todas a embalagem, mas pronto. Olhem, eu comprei nestes tons assim de azul, verde, há de vários tons. Elas neste lado são ponta de pincel, são aquelas pontas, dá para fazer lettering e tal, eu ainda estou a aprender, por isso ainda não sei usar muito bem. E neste lado elas são a pontinha de uma caneta normal, olhem, é como se fossem 8 canetas em 4, então é muito interessante estas canetas aqui e eu fiquei muito apaixonada e vou usá-las muito. E quando eu aprender assim mais ou menos a fazer lettering, eu depois gravo aqui um videozinho para vocês. Bom, e para terminar, agora sim, é o último. Eu comprei este estojo aqui, ele estava em promoção, um preço incrível, olha só, 60% de desconto. Assim, eu comprei este estojo basicamente para eu deixar aqui em casa com as minhas canetas de estudar, até mesmo as brush pen que eu não levo para a escola, porque eu tenho várias canetas e marcadores aqui em casa e eles andavam espalhados pelo meu quarto e espalhados pelo armário da escola. Então eu encontrei este estojo aqui fantástico, olha, ele é assim pertinho com este coração e várias corações aqui, de um material muito bom. E olha aqui por dentro, e eu decidi comprá-la então para pôr as minhas canetas de decorar, as minhas brush pens, e é isso. Então pessoal, foi este o meu vídeo, espero que tenham gostado, não esqueçam de deixar o vosso gostei em baixo, se inscrever no canal, para nós batermos logo os 7 mil isauritos, meu Deus, eu não acredito que a nossa família está quase a bater os 7 mil isauritos, ai meu Deus. Não me esqueçam então de seguir também no meu Instagram, que é isaura.oficial. E muito em breve eu vou trazer então mais vídeos sobre decoração. Deixem aí embaixo nos comentários também qual foi o item de decoração que vocês gostaram mais. E se tiverem assim, alguma ideia de decoração, deixem aí também embaixo nos comentários, tá? Que eu vou adorar ler. Eu adoro muito ler os vossos comentários. Adoro de paixão respondê-los, tá? Por isso, é isso. Um grande beijinho para vocês, meus amores. E tchau!